Pega. Vem, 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 desce, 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 porra, desce, porra, desce, caralho, desce, porra, desce, porra, desce, porra, desce, desce, sai, sai, não dá cordão, tira o cordão, tira o cordão, não dá cordão, não dá cordão, tu é polícia, tu, parou? Não, correto. Alô, meu? Correto. Pelo amor de Deus, ah, pega só meu chão. Vai tomar, tira a aliança, calma, amor, tira a aliança, calma, tio, cadê o telefone? Vai, cara, porra. Bora. Tomar no cu? Sara, por idiota, que o novinho fez pra tu. Ô, vamos pegar outro agora, hein? Outro agora, hein? Desce, porra, desce! Ô, oh, para, me dá o telefone! Ô, tua bolsa! A chave de presença, porra! Bora, chave de presença nessa porra aí! Bora, porra! Sarra, iPhone de ouro, que o novinho fez pra tu! Sarra, fone de ouro. Kellen Big, não tem jeito. A tropa tá pra frente, aqueles piquezinhos, tá ligado? O árvorezinho bom. Olha meus irmãozão aí, vai, irmãozão.